to tell me you're no good. I'm brushing away to you, the weight of you, of my shoulders. Done with my cigarette, and when all the smoke is clear, I'm brushing away. Seguidores e inscritos? Então invista na qualidade visual da sua rede social ou canal do YouTube. Chame mais atenção e se destaque com artes chamativas e profissionais. Adquira já seu banner, thumbnail, motion ou outros serviços personalizados que temos para você. Faça o seu orçamento e junte-se a centenas de clientes satisfeitos. Entre em contato, estamos esperando por você.